Olá pessoal, eu sou Marcos Padrini do musicapps.com.br e hoje eu vou mostrar como um iPhone, iPod Touch ou iPad com iOS a partir do 7 pode nos auxiliar a transformar um controlador USB, como esse aqui, que tem apenas uma conexão USB, em um controlador MIDI, capaz de comandar, por exemplo, um sintetizador analógico como o MS-20 Mini. Cada vez mais temos controladores MIDI USB que não oferecem portas MIDI tradicionais, apenas a conexão USB. Isso é suficiente quando queremos usar os controladores com computador ou com iPhone e iPad, mas não ajuda nada quando desejamos controlar outros equipamentos MIDI, como módulos de timbres e sintetizadores. Então, o que vamos precisar? Um iPhone, iPod Touch ou iPad com iOS 7 ou mais recente. Um adaptador que permita a ligação de acessórios USB aos dispositivos iOS, como Camera Connection Kit ou adaptador Lightning para USB. Para evitar aborrecimento, tenha sempre o original da Apple. Um hub USB simples ou alimentado. Um controlador MIDI por USB que não apresente conexão MIDI tradicional e também que seja compatível com computadores Mac sem a necessidade de instalação de driver. Cabo MIDI USB ou interface MIDI USB compatível com dispositivos iOS. Os aplicativos MIDI Bridge e MIDI Monitor para iOS. Nesse vídeo, vou exemplificar usando um já antigo iPhone 4. Primeiro, acesse a App Store e compre o app MIDI Bridge. Ele é uma poderosa ferramenta MIDI para iOS, com inúmeras finalidades. Depois, baixe o app gratuito MIDI Monitor. Ele é ótimo para entender tudo o que está acontecendo com MIDI em iPads, iPhones e iPods Touch. Agora, conecte o hub USB ao iPhone usando o Camera Connection Kit ou adaptador Lightning para USB, no caso de modelos mais recentes. Ligue o controlador USB ao hub. Se uma mensagem aparecer dizendo que o acessório precisa de muita energia para funcionar, você terá que utilizar um hub alimentado pela energia elétrica. Existem vários modelos no mercado. Abra o app MIDI Monitor. Você deverá ver seu controlador USB aparecendo como um dispositivo MIDI reconhecido pelo iOS. Tocar notas ou enviar comandos deverá gerar mensagens na tela como essas. É hora de conectar a interface MIDI USB ou cabo MIDI USB ao hub. A partir de agora, o MIDI Monitor deverá ser capaz de listar os dois dispositivos MIDI, seu controlador e a interface. Para finalizar, vamos ao MIDI Bridge. Na lateral direita, temos todas as entradas MIDI reconhecidas pelo iOS. Na esquerda, temos todas as saídas MIDI disponíveis. Toque algumas notas em seu controlador. Uma das entradas MIDI deverá piscar. Agora, basta conectar esta entrada MIDI à saída de sua interface MIDI conectada ao dispositivo iOS, tocando uma vez na caixinha correspondente à entrada MIDI do seu controlador e depois tocando sobre a saída MIDI desejada. No meu caso, ela é a MIDI Link Out 1. Pronto, agora o seu controlador USB já é capaz de enviar mensagens MIDI através da interface ou cabo MIDI USB. Basta ligar a saída MIDI da interface ou cabo a qualquer equipamento MIDI para controlá-lo. Essa dica funciona com uma série de controladores, como teclados, controladores de sopro como o UI USB e outros equipamentos MIDI. Vamos a mais um teste rápido, agora usando o pequeno sintetizador OP1, que também não oferece saída MIDI tradicional. Até mesmo o sequenciador do OP1 agora poderá comandar outros instrumentos MIDI. Nesse caso, vou controlar o sintetizador analógico Korg MS-20 Mini. É isso, espero que vocês tenham gostado dessa dica para transformar controladores USB em controladores MIDI usando o iPhone, iPod Touch ou iPad.
né? E se você gostou desse vídeo, inscreva-se também no canal, tem mais de outros 200 vídeos falando de coisas interessantes sobre música, móvel e tecnologia, e também não deixem de acompanhar o musicapps.com.br. É isso, por hoje é só, um abraço!